Galera, bem-vindo mais um vídeo. Quem vos fala aqui, Palocci, iniciando mais uma live stream com vocês, SnowRunner. O jogo mais repetitivo do canal, mas a gente tá muito viciado. Então, tá lá. Bora ver o jogo. A gente já tinha conversado, né? Acho que o melhor é super esquerdo, né? Hoje atrapalha menos, pelo menos na tela principal. Que dá pra ver os objetivos, né? Tá fazendo um fio do caio aqui. Tá fazendo 8 graus e eu aqui só com isso de roupa, cara. Mas o escritório não abri. Eu abri o resto da casa e deixei o escritório de fora. Enfim. Vamos fazer essa trilha de Michigan aqui. Vou tentar fazer trilha A primeiro. Eu imagino que por aqui seja melhor. Depois a gente vai pra B. Beleza? Acho que tem algum ponto que a gente não passou. Deveria ter passado, eu não passei. Eu nem vi onde é que foi. Quis voltar atrás. Então, bora lá. Bora, bodybuilder. Caraca, aqui eu vou ficar fora do braço só de esse volante aqui. Eita. Quase que capotei o veículo aqui. Aí a bandeira. Ah, não foi difícil. Agora volta. Vamos por aqui. Acho que Davi tá por baixo, mas vou por cima. Eu tô com o Chevrolet. Eu achei que ele era o melhor de controle. Mas realmente, botar o pneu off-road que eu botei agora. Off-road não, não. Pneu pra lama, tá? Eu botei o pneu pra lama. É complicado, gente, cara. Não dá pra andar muito rápido, não. Ele puxa bastante pro lado também. Ok, próximo ponto. Eu poderia voltar para a estrada ou pedal? Fazer aqui, ó. Beiral, peiral ou beiral? É peiral ou beiral? Pergunta. Ah, eu tirei meu hack. Boca aberta. Por isso que eu não tinha luz instalada em cima, cara. Porque eu não eu tinha o hack. Eu vou ter que abastecer. Caramba, vou trazer veículo reserva, sim. Eu vou ter que voltar lá pro negócio de comércio. Lá pro depósito. Lá eu abasteço. Só eu acho que eu tô capotando demais. Houston deu ruim. Eu desci todo morro, cara. Vamos botar um rastro aqui, tentar caminho aqui. Cara, eu posso dar a volta do morro também. Talvez seja melhor vir por aqui, ó. Tem uma ravina. Foda que eu esqueci do combustível, cara. Calma aí. Aqui vai ser armadilha. Capota. Tem muita árvore, mas aqui tem a ravina, então.
Eita, fiquei no meio da árvore, cara. Caramba! É complicado dirigir esse veículo aqui, hein? Ok, faltam 2 pontos ainda. E vale a pena descer por aqui, cara. Vamos marcar esse ponto aqui, ó. E vamos ver aqui. Vou tentar vir pro meio das árvores aqui. Ah, esse pneu de lama é muito ruim. Por isso que eu tô fazendo, que eu preciso de estabilidade, cara. Ele tem um jogo. Oh. De uma, ele é, como é um pneu de lama, né? É um pneu mais macio, né? E com isso ele pula mais. Parece que eu tô com a suspensão quebrada. Isso tá me atrapalhando aqui pra fazer esse rally do sertão aqui. Aí aqui que é pra ser off-road, não tá funcionando muito bem. Ele me ajudou lá atrás. Lá atrás me ajudou. Ok. Talvez seja bom botar uma lenta, cara, pra descer. Pra usar o freio motor, sabe? Se tem isso no jogo, né? Parece que só na primeira já tava usando freio motor, então tá bom. Ainda bem que eu botei o. Coisa autônomo, o guincho autônomo, sinal. Esse veículo aqui capotar é. O pneu de lama é barbada. Onde é que eu tô? Tô lá na ponta, né? Vou ter que ir por baixo mesmo, mais fácil. Tá. Nesse meio tempo eu vou ter que trazer um outro veículo também, né? Só deixa eu ver por que lado que eu tô indo. Eu posso ir reto, mas eu tenho que. Eu posso ter. Ah, se eu for reto, eu vou cair no peral. Talvez dê certo, cara. Ah, mas eu vou ser empurrado direto aqui pra fossa, né? Vamos arriscar, cara. Vou com o freio de mão aqui um pouco. Sendo forçado a vir pra cá por causa das árvores. Tá, vou soltar o freio de mão um pouco. Vamos deixar descer. Eu cheguei na estrada. Cheguei antes ou depois da poça d'água? Cheguei antes da poça d'água. Esse aqui, esse carrinho aqui não passa nem pau. Então vou ter que desviar.
pelo caminho das pedras. Desventura interna é entregar barril no... Calma aí. Ah, eu achei que era... Ah, não. Essa aí é com... Tem que ser com caminhão. Esquece. Vou deixar aqui meu carro por enquanto. E vou lá pra garagem, vou pegar um caminhão lá. Pegar o Cat. Ele já tá acostumado com o Cat mesmo, né? O Cat tá com isso aí, hein? Eu troquei pro Guincho. Nossa, mãe. Guincho aqui é poderoso. Só que o que a gente quer aqui é o... Não. É o caçamba. E a grua de carga. Podia pegar uma roda baixa, a quinta roda baixa e implemento? Podia. Pra levar quatro. Mas a gente vai fazer de modo difícil. Vamos fazer duas cargas. Tá. Definir rota. A Prince tá doida. Cara, esse aqui é o mais difícil, porque teria que passar por aqui. Então, o que a gente vai fazer aqui? Onde é que é a estrada aqui? Você percebeu que a minha lâmpada fica o tempo inteiro piscando, cara? Vamos pegar esse aqui, depois aquele outro. Eu não sei se não vou ter que ir até aqui. Gente, geralmente dá pra gente. A maioria dos jogos dá pra jogar com... dirigir só com uma mão, cara. Esse jogo, o volante fica tão pesado, tem que dirigir com as duas. E eu gosto, dá uma sensação que tô dirigindo com o caminhão mesmo, né, cara? O pneu é uma bosta, não sei o quê. É. Pode. Porque senão depois dá uma dor no braço, cara. Posso até amolecer o volante e tal. Isso, essa configuração eu consigo fazer, mas prefiro deixar mais pesado. Passando minha mão. Eita, aonde que bateu pra dar dano assim, cara? Cara, esse cat é muito sensível, velho. Qualquer coisa detona a suspensão. Passou em cima de um grão de areia, detona. Cara, e essa aqui eu acho que é a penúltima missão. Eu não vi outras missões. Tem só aquelas ferramentas lá em cima. Por favor, Palocci, só acerte a ponte. Só acerte a ponte. Ó, já tô perdendo o pneu ali pra fora, quase. Isso, é muito parabéns. Quase capotou. Aqui tem esses pinos aqui, cara, que dão dano. Dano feio. Ah, tem essa outra do... Eu não peguei essa ali.
Caso não tenha pé, vamos pegar ela. E ó, tá aí. Então, pescador azarado. Ali da entrada. Os caras botam a placa bem na entrada, né? Sabe aquela sensação que é bom botar um diferencial? Pra subir? O terreno é muito irregular, o diferencial faz uma muita diferença. É tipo isso aqui, né? O terreno todo irregular. Botar alta, alta ajuda bastante pra não ficar trocando marcha. Sabe quando vocês pegam uma estrada e se perguntam onde é que se enfiaram? Esse jogo tem muito essa sensação, cara. A minha deixa eu... pra abrir um pouquinho aqui, senão vai trancar ali na árvore. Vamos ver se vai puxar. Puxou. Peso puxou. Tá, meu. Meu Deus, tá cheio de árvore aqui. Mas quem é que faz essas cargas aí? Sempre se deu mal. Cara, eu vou tentar botar assim, ó. Vou usar essas árvores aqui de salvaguarda. Ok. Baixar a roda. Baixou? Ah, agora baixou. Ativa a âncora. Ativar o guindaste. Quando aperta o ESC, ele sai duas vezes, cara. Não sei por quê. Quero perguntar muito sobre se o caminhão ia atolar. Não consigo ver essa quinta roda maldita. Foi como previsto,
Sério que aquela árvore lá não vai? Não é aqui. Nossa, lá adiante. Mas agora eu não vou ficar parado, né? Que era suave também. Calminha. Tem alguma água para ancorar? Achei que tinha visto capotagem. Tem que puxar bem pra esquerda, senão tem risco de capotagem mesmo. Lá. Apesar que nosso guincho alcance lá, né? Eu só acho que o guincho alcança muito longe, cara. Já vou marcar o trajeto aqui. O que será que é menos pior? Puta que pariu, que tem que dar um puta caminho. Será que a gente volta pro mesmo caminho, cara? Ou a gente tenta esse aqui? Caramba!
Não, tá louco. Para ser seja melhor. Se não abre, cara, ele pode capotar. Tem um morrinho ali só para atrapalhar. Então, pega a troca. Aqui eu acho que eu vou botar uma lenta alta com diferencial, cara, porque olha a subida. Pelo menos ele puxa mais, né? Agora é pra cá. Olha o barranquinho ali, as terras caminho. Sempre tem os pega-ratão aqui. Rapaz, isso aqui tá meio tenso. Eu não sou conhecido pela minha estratégia de não capotagem, né? Minha estratégia sempre é a capotagem, cara. Pensa, vou capotar ou não vou capotar? Eu sempre escolho, vou capotar. Até que foi tranquilo. Depois que a gente passa, a gente foi tranquilo. Mas no cu não passava nem um suspiro, né? E a ponte no sentido contrário, nunca fiz ela contrária. Principalmente com a minha pessoa. Sempre a voltar é teleporte, né? Oi, Eduardo, bom dia, boa semana pra você. Vou encostar. Totó. Falando em Totó, chegou a Prince aqui pra ver que Totó é esse. Estamos terminando aí esse mapa. Da represa, cara, é muita missão, muita mesmo. E agora a gente pega aqui o último barril, que vai ser esse aqui. Eu acho que vai ser uma bosta. Depois a gente pode tentar resgatar o internet no Translar. E por último, ir lá nas ferramentas. Ah, tem que ter essas ferramentas aqui que é lá no outro lado. Isso aqui são só as side quests, né? Acorde agora, você daqui a para fazer o café. Beleza, Eduardo. Valeu aí pela presença. Você vai marcar a presença, cara. Marque a presença aí, dando oi no chat. Ah, desse que tá bom um pouco, tá gelado hoje. Bem, a atualização do Windows aqui já está 8 graus, ou seja, não esquentou. Apesar, quando a Mari saiu de manhã, tava 5 graus. Os meus vizinhos estavam mandando foto visando, ó, levem água para descongelar o para-brisa. E tava uma crosta de gelo nos para-brisa dos carros, gente. Será que aqui é crosta de gelo? Ah, aqui é pedra? Ah. Eita, só não vai voar longe da carga. Nesse jogo ele não tem barco.
Não tô uma coisa muito boa. Será que eu consigo dar carga e tentar ir? Não, não vai bugar. Podia, né? Dar um bugzinho aí e conseguir empacotar carga aqui. Quem é? É os meus de sempre. O acelerador. Carga, escaldar, colocar o modo. Negócio é só acelerar e capotar. E eu capotar. Falo sério, cara, eu capoto fácil nesse jogo aqui. Eu sou conhecido pelas minhas capotagens impressionantes. Ih, rapá! Mais uma missão cumprida. Agora para ir pro pescador, vamos ver se tem algum caminho. Tem caminho de corno só, né? Isso aqui desce pra passar, mas acho que não vai passar. Apesar também amarelinho, mas não deve ser. Não serás. Ah, é esse aqui? Isso aqui é outro caminhão, cara. Outro que tem que resgatar esse. Deve ser o único que eu não resgatei até agora. Vamos tentar resgatar esse caminhão aqui. Ah, esse aqui precisa de consertar todo ele, né? O ideal seria pegar essa carinha aqui. Não, essa carinha aqui. Levar nele. Tem 848 rodas. Vou nessa carinha aqui. Só que vamos fazer o caminho longo, né? Porque a gente já se fudeu nesse caminho. Ah! Depois quando eu tento puxar aqui, não vai. Ok, vamos puxar já aqui para baixo. Isso vai ser só pelo fair play, cara, porque eu não preciso fazer isso. Eu posso só ir lá no caminhão e foda-se, né? Resgate. Só que eu acho que a única coisa que eu tenho que fazer é desbloquear o caminhão, né? Essa discutir aqui é perigoso, cara. Esse caminhão não puxa, ele capota. Capaz. Vai conseguir fazer uma curva decente.
Bom, gente, uma boa segunda-feira, uma boa semana para todos, né? Vamos começar bem nessa semana. O sol aqui já tá brilhando. Não tô vendo o caminhão. Ah, é no outro beado, né? Ou é esse? Daqui não tô vendo o caminhão. Agora talvez dê pra ver, passando essas árvores, acho que vai dar pra ver o caminhão. Só alinhar primeiro. Cadê o caminhão atolado? Ali? Pode ser que seja aquele pontinho ali. Não, esse cara aqui gosta de pegar pântano, né? Deixa eu acelerar um pouquinho. Tô cavando. Lado, talvez eu ganhe uma madeirinha. Eu tenho que ver qual dos meus caminhões tem pneu pra lama, cara. E agora que eu vi, esse caminhão tá um pouco gasoso, hein? Eu não sei se é isso aqui ou a internet não que dá pneu pra lama, cara. Nenhum dos dois tá, os dois são off-road. Se eu atolar, não conseguir sair, eu vou resgatar esse veículo e tentar botar o pneu pro boot. Até o momento não precisei nem botar lenta aqui. O boot não, né? O fato não vai dar gasolina, cara. Vou só trazer aqui a caçamba, já é melhor do caminho. Caminhão pro lado. Lá no meio. Uma estancou ali no uma raiz. Vou largar aqui assim o reboque e vou lá descobrir um caminhão que tem a pneu para lama. O reboque ele não vai. Ah, isso aqui é o caminhão. Ah, tá louco, isso aqui tem a grua, né? Eu ia botar uma lenta, mas já deve estar saindo. Essa aí. No finalzinho tem uma laminha bem chata de passar.
pro túnel. Cara, tô achando que o combustível não vai chegar pra fazer nem a volta. Caramba. É que vai trocar. Puxa, não vai dar mesmo. E é aqui à direita que eu tinha que entrar, né? Então vou fazer o seguinte. Vamos tentar pela esquerda. A gente viu na última vez que bem pelo canto é um pouquinho menos fundo. Aqui. Tá perdendo força de motor, cara. Vamos roubar o combustível do Chevrolet. O ladrão de combustível aqui, ó. Dois carros sem combustível aqui, cara. Isso é doideira, velho. Esse vai chegar pelo menos lá no lugar que a gente chegar, né? Tirei ele por cima, hoje não tinha lama. Vamos! Vai, força! Vai falhar o motor, vai falhar. Calma.
Ah, pra ir, é mais difícil. Eu acho que saiu do fundo. Então tá falhando. O motor tá falhando. Então vamos soltar o implemento logo na parte de cima. E morreu, morreu, morreu. Já era. Resgate inevitável. Vamos ver aqui. Pneus. Tu tem pneu pra lama? Não. Então, vai para o depósito. International, tu tem pneu para lama? Não. Então, vai para o depósito. Tá na hora de saber o que que a gente pode comprar de caminhão. Tem com. Categorizar, né? Estradeiro, peso pesado, pesado, off-road e batedores. Oh, tem uma categoria só para batedor, cara. Cara, olha os caminhões pesados que tem. Só não tá falando dos preços. Ah, é porque não tem disponível. Calma, esse aqui. Esse aqui é um que a gente consegue pegar, né, no mapa. Gente, preciso ir no banheiro rápido, já venho.
Aí, voltamos. Caramba, o celular não botou aqui. Deixa eu tirar os avisos aqui. Ok. Vamos ver o categoria peso pesado. É que o pesado e o peso pesado. Tem esses dois aqui, cara. Compatibilidade com fibra acessível e detector de metais. Aqui, esse daqui, o resto aqui eu não tenho, né? É, isso aqui tem que explorar. Cara, vamos comprar essa aqui prévia. Que tem pra lama, tá? Vamos ver aqui o esse Pacific aqui, prévia. Tem pneu pra lama. Vou pegar esse Pacific aqui, que é o meu diferentão. O resto não tá liberado, né? Espero que tenha sobrado dinheiro, né? Então, primeira coisa, pneu, lama, né? Isso não quero. Opa, pode botar step ainda. Nossa. Posso já botar o módulo aqui, ó. Modo de manutenção, cara. Não precisa nem do coisa lá. Eita, esse aqui não tem. A única coisa que muda aqui é a durabilidade. Então tá bom. Ok, padrão! Oliposco, buenas! Bem-vindo ao Mochileiro, bem-vindo ao Crazy! Agora é inscrito, é seguidor aí do canal, valeu! Personalizou o caminhão, nem sei se eu vou usar ele, mas enfim. Vamos sair da garagem e a gente precisa de um caminho adequado para chegar aqui, né? Eu acho que eu vou vir por aqui, ó. Pra não ter que fazer todo o trajeto de novo. Vou vir por aqui, tem que resgatar esse aqui e já vou lá resgatar o outro. Então a gente tem que vir até aqui. Esse aqui eu vou ter que seguir um pouquinho mais adequado o caminho, né? Que até daria para descer por aqui, talvez.
Talvez dê para seguir por aqui, tá? Mas vamos ver. Oi, buenas. Alô, Palpim. E aí, olho. Como é que está, tia? Mestre. Respondi o formulário, valeu aí. Em breve eu vou trazer esses vídeos. Tá indo para Tales Forge? É, tentando, né? Se eu lembrar o nome da cidade, né? Mas vamos lá, vamos resgatar esse veículo perdido aí. Ó, esse aqui é o bloqueio diferencial é sempre ativo. Cara? E é um monstrão. Tá, que eu botei o rebotezão aqui fudido também, né? Mas é um monstro isso aqui, cara. Barbaridade. Quero só ver como é que é o desempenho dele. O Galás falou comigo ainda há pouco, eles são seu fã. Opa, valeu! Valeu por. O Palpinho tá aí pra fazer alegria, né? Afinal, eles deram chance de assistir. Opa, coisa boa, hein? Cara, 6 é pagado, pouca diferença esse caminhão também. Tentando aqui me aquecer com o chimarrão, porque, cara, tá 8 graus aqui. Eu tô quase abrindo a janela. Já tá ficando quente. Quando fizer 10 graus, eu abro. Caramba, esse caminhão aqui é bem americano, né, cara? Aqui é painel cheio de sensores. Trezentos e cinquenta litros o tanque de gasolina. Aqui tá, quem tá 45. Ah, não, tá louco. Hoje de manhã, Elo, fez 5 graus aqui. E de manhã os vizinhos estão mandando no grupo: ó, gente, leve uma garrafa d'água que o painel, o para-brisa dos carros estão tudo congelado. Cara, quase um dedo de gelo. Tô dando até coisa de moletom. Ah, não, é demais, né? 45 moletom. Tá, sério. O para-brisa do carro tava tudo congelado. Tinha que botar água pra descongelar. De tão frio que fez hoje. Geada, né? Cara, com esse trambolho aqui, eu vou fazer o caminho de corno. Puta que pariu. Só eu pra fazer esse caminho de corno aqui. Se alguém tiver o jogo e quiser jogar junto, tá? Pode entrar aí à vontade. Qualquer coisa eu boto até caminhão pra ajudar. Porque o meu level tá upado, já tem caminhões melhores, né? Eita! Só 11 de dano no motor. Ai, freio! Pé no freio! Isso aqui é quase um queixo duro esse caminhão. É ruim de fazer curva e dano, pelo visto, é fácil, cara. Já bati mais forte com cat e não danifiquei desse jeito. Adoro essas placas que dão um dano ferrado na gente. Cara, uma placa. Eu deveria danificar ela, não ela, eu. Isso que eu não liguei o AWD ainda, hein? Vou ver se eu vou ter que ligar a tração. É, eu acho que vou ter que ligar porque tá um pouco devagar. Caralho, esse caminhão é pesado. Caramba. Aí. Agora liguei o diferencial. O diferencial não, a tração nas todas as rodas aí. Esse caminhão é pesado, cara.
Tá com esse broma, tá seco o ar, né? Que ó, se tiver a umidade que aqui faz, cara, é terrível. Aqui é verão úmido, inverno úmido. É tudo pra ajudar. Pô, como me disse que eu tenho que. É que eu tô com pneu de lama, cara. Pneu de lama ele sacode muito. Ele é mais molengo, né? Exatamente pra pegar mais aderência da lama, né? Se tivesse pneu normal, não estaria sacudindo tanto. Agora eu vou precisar de pneu de lama, vou pro meio da lama aqui meter o louco. Alguma coisa me diz que é bom meter um. Eu desliguei. Eu fiquei com medo de capotar ali quando fizesse a curva. Aí meto o gancho, né? Ok, agora. Meter uma alta? Na alta não vai. Nossa, ele escorregou tudo de volta. Porque esse pedal ele é combinado nesse jogo e não tem um freio separado. É o inferno. Só queria botar o pedal separado, o freio não derre, cara. Só isso. Dani, focado. Não sei se ele trancou aqui. Atrás. Então vou fazer aqui, ou na frente. Eu não sei onde é que ele trancou, cara. Acho que foi na frente. Se for na frente, eu posso puxar lá na outra árvore. Não troquei, não.